Hoje é um dino anda, hoje é um dino anda. Cabo Verde é nos padearam no mundo, para tudo banda. Hoje é um dino anda, hoje é um dino anda. Vozes e zais padearam no mundo, para tudo banda. Hoje é um dino anda, hoje é um dino anda. Cabo Verde é nos padearam no mundo, para tudo banda. Hoje é um dino anda, hoje é um dino anda. Cabo Verde é nos padearam no mundo, para tudo banda. Vida. Oh. Abraça a tua mãe. Ela não vê a mãe há mais de um ano. Uma salva de palmas. É uma surpresa bonita. Boa. Elas têm uma relação muito, muito forte. Muito, muito forte. E só o telefone é que mantém aqui, enfim, as saudades um bocadinho mais calmas. Mas nem vale a pena perguntar nada, não é? Porque acho que este abraço já tinha tantas saudades e tanto atraso. Maria Alice. Salva de palmas. Lindas. Sempre pequeninos, não é? Já crescidos e tal, sempre pequeninos. Vou pegar aqui no microfone. Telma, vamos lá ver se eu consigo no teu microfone. Não vou perguntar nada porque tu já sei. Não estás neste momento, provavelmente em condições de poder responder. Ai, meu Deus, o que é que nós fizemos? Maria Alice, bem-vinda. Bem-vinda, minha querida. Bem-vinda, mãe Maria Alice. Olha, pega aqui no microfone, vê se nós a conseguimos ouvir. Como é que se matam as saudades assim à distância? Saudades à distância cada vez maior, porque não conseguimos matar as saudades na distância. Não se consegue. À medida que falamos, é mais saudades. Mas tem muito orgulho na sua menina, que já está no quarto ano. Orgulho é demais. A Telma, não tenho palavras para dizer o quanto sinto orgulho dela. Vai lá para o pé da mãe, que eu só estou aqui a estrovar.